10h30. Alguns saindo para o serviço aí, né? Marcando serviço. Então, o trânsito fica mais carregado, né? Uns com pressa demais querendo ir embora. Para na sombra aqui que é melhor, né? Ele caçou um lanterneiro para olhar a porta para mim, nada. Não tem como olhar, tá tudo carregado de serviço. Gostando do vídeo do Marconi? Senta o dedo no like. Se não tiver gostando, dislike.
135. Olha o viaduto da 135 aí, ó. Cheguei, galera. Um abraço pra vocês. Fiquem com Deus aí.